Hey, olha eu aqui de novo com Skyrim, rapaziada. Então, há algum tempo atrás, eu mandei duas runs de Skyrim aqui no canal, porém, por mais que elas sejam muito OPs, ainda assim, elas podem não funcionar legal pra magos, né? Porque magia nesse jogo é um negócio complicado. Por mais que seja legal o conceito de poder ilimitado dos magos, se tu joga no modo lendário, pode ser um pouco assustador sua mana ir embora e tu não arrancar nem 10% da vida de um inimigo basicão. Pois é, então vamos meter uma run aqui para fazer um mago supremo. A ideia é conseguir usar todas as escolas de magia de modo apelativo ao máximo, menos Restoration, porque não é uma escola válida de se estudar. Sinto muito, Colette, tua escola de magia é meio sem graça. Eu não suporto mais o que estão fazendo comigo. Aí tu vai ver que mago é uma das classes mais overpowers que existem nesse jogo. Então vem comigo, eu sou o Gabriel, esse é o seu Cantinho Exploit e bora lá! E bem, vamos primeiro dar uma pincelada nas escolas de magia do jogo, só pra gente já ficar ligado no que a gente quer. O que é comum em todas as escolas de magia é o fato de que todas têm perks muito apelões em certo ponto da árvore, e que quando você pega esses perks, suas magias vão de legalzinho pra... que merda que tá acontecendo aqui. No caso de Destruction, por exemplo, o jogo é muito tenso até você pôr as mãos no Impact. Depois disso, todas as suas magias castadas com duas mãos dão stagger nos oponentes infinitamente, o que significa que tu tranca eles em stagger até tua mana acabar. E se tiver com mana quase infinita, tu é basicamente invencível no 1 contra 1. Em Conjuration, por exemplo, a gente tem o Twin Souls. Poder invocar dois summons de uma vez é muito OP dependendo do summon. Um só já é OP bagarai. Dois é maldade mesmo. No caso de Illusion, o grande problema da escola em geral é que ela só funciona em seres vivos, digamos assim. O que significa que magias de ilusão não funcionam em nenhum tipo de morto-vivo, ou seja, esqueletos, drogas, vampiros, etc. E nem em robôs do Arwen. Ou seja, funciona em tudo, menos nos inimigos fela da puta do jogo. Ou seja, é mais ou menos. A menos que tu tenha o perk Master of the Mind, que faz as tuas magias de ilusão funcionar em qualquer coisa. Daí tu entra em qualquer dungeon e passa acalmando tudo sem matar nada suave. Essa escola se torna uma das mais overpowers do jogo inteiro. Alteration é uma das escolas que a galera subestima, mas ela é a que tem mais perk útil aqui. Ela tem 3 perks aqui que ao todo te dão 30% de resistência à magia, 3 perks que no total vão triplicar a eficiência das suas spells de armadura de pele, caso não esteja usando nenhuma armadura, né, se esteja usando só hobbyzinho, que a gente vai usar. Pra você ter uma noção, se tu usar Ebony Flash com isso aqui, tu fica com 300 de armadura, e acredite, isso aqui é tipo 50% de redução de dano, é muito OP. E, é claro, tem um perk que te dá 30% de chance de absorver qualquer magia arrumada na tua cara. Árvore, ó, de liça. E Restoration meio que, foda-se, tem uns perks bons, mas deixa pra lá. É só pra curar mesmo. Outra coisa que você deve saber é, de todas as escolas de magia, Destruction e Alteration são as duas mais spamáveis do jogo inteiro. Tu casta magia dessas escolas toda hora, o que significa que é muito interessante se zerar o custo dessas duas escolas. Porque no caso de Conjuration, tu só usa pra summonar e tu só faz isso uma vez em muito tempo, ou seja, dá pra gastar uma mana aí. E Illusion é situacional demais. Na maioria das vezes, tu vai usar essa escola mais pra brincar mesmo. Com tudo isso em mente, partiu run. Raça, High Elf ou Breton, saiu de Helgen, adivinha? Vai pescar salmão, Gabriel. E eu digo, hoje não! Vai pra esse canto aqui do mapa, assim que você chegar aqui, vai ter um altar com uma galera morta. E no meio desses tem um Talmor. Esse Talmor sempre vai ter 2 itens encantados. Um deles é aleatório, vai vir um item aleatório com um encantamento aleatório. E um sempre vai ser um hobby dele mesmo, que vem com Fortify Destruction, que a gente vai desencantar pra aprender o encantamento. Segue pras Standing Stones, Pedra do Mago, obviamente, e ruxa até White Run direto. Chegando lá, vamos farmar um dinheirinho aqui, cara. Acontece que pra run de mago a gente precisa de muita grana mesmo. Então, o seguinte, sobe por esse canto aqui e nessa casa aqui, se tu agachar no jardim no cantinho e ficar futricando, andando aqui no meio do mato, uma hora tu vai cair pra dentro do chão, porque tem um pedaço aqui sem colisão. Com isso aqui, agora fora do mapa, tu segue pra esse morro e daqui você segue o caminho até sair de Whiterun. Ao sair, você vai contornar pela direita e tem um detalhe aqui. Se por algum acaso aqui na saída aparecer a palavra Chu no meio da sua tela,
Você para imediatamente e dá uma volta maior pra passar por onde isso não aparece. Se tu seguir pra cima desse Chu, o jogo cracha. Mas bem, rodeando a cidade até chegar nessas pedras aqui, você pula nelas e corre pra atravessar de volta pra cidade. Nisso aqui, tu percebe que você tá embaixo do ferreiro da cidade e o baú do inventário dele tá na sua cara. Agora é o seguinte, você vai lootear o baú dele e vai passar o tempo até o momento que ele for sentar na pedra de amolar a arma. Depois, tu salva o jogo, pega a tua magia básica e taca no pé dele. Assim que ele ficar puto contigo, tu dá load, e quando o jogo carregar, tu pula pra falar com ele e pergunta o que ele tem pra vender. Com isso aqui, o baú vai resetar. Aí você vai lá, pega o dinheiro de novo, daí tu salva, dá magia nele, dá load, fala com ele, pega o dinheiro, e vai fazendo isso infinitamente, até ter pelo menos uns 20k de gold. Eu peguei um pouquinho mais, só por garantia mesmo. Porra, tudo isso? E bem, agora que você tá no modo Bill Gates, segue a quest normal até chegar em Dragon's Reach, fala com o Yarl e com o Mago, só pra deixar a quest já no jeito mesmo, e não esquece de pegar pelo menos um pratão em cima da mesa. E vai pros estábulos. Lá tu pega uma carroça pra Solitude, e ao chegar na cidade, corre pro palácio, lá dentro pega um dos pratão e vai até esse ponto aqui. Coloca ele nessa posição encaixada no banco, e aí tu vai correr em direção a ele, e se tudo der certo, tu vai atravessar a parede. Daí tu segue o caminho aqui até ficar em cima do baú, pula por trás dele e tenta pegar ele. Ao abrir ele, tu pode pegar todas as magias aqui dentro. Esse aqui é o baú da Stewart, de Solitude, né? Ou seja, tem todas as magias de todas as escolas até o nível aprendiz. Inclusive, se tiver vendo umas magias diferentes aí, é por causa do aniversário de Chun, ignorem. E bem, com as magias, volta e pega uma carroça pra Winterhold, direto pro Colégio dos Magos. Falando com a Feralda, ela vai te mandar uma aprovação pra entrar no colégio, que se baseia em castar uma magia aleatória, que no caso tu tem todas as que ela pode pedir, então só por garantia você já tem tudo, não precisa se preocupar com nada. Com isso, assim que tu passar a quest, tu pode falar com ela e pedir treinamento em Destruction. Tu pede o treino, pega 5 níveis, lembrando que todo treinador te upa 5 níveis de habilidade para cada nível do seu personagem em si. Então treinou 5 levels de Destruction, você vai lá, upa o seu personagem e depois fala com ela de novo. Treina mais 5 níveis e vai fazendo isso até ter pelo menos 40 pontos de Destruction, ou 50, né? Como foi o meu caso. Lembrando que pode ser meio complicado se você vier a fazer isso já num nível muito alto, né? Porque você vai acabar não conseguindo upar só com 5 níveis de treino. Então faça isso com o nível mais baixo possível para garantir que esses 5 níveis de Destruction vão upar um nível do seu char, para poder ficar resetando esse treino. E bem, pegando 50 pontinhos, isso aqui dá mais ou menos uns 20k de gold, compra as magias nível Adept dela, porque são legais. E agora vem o grinding verdadeiro desse vídeo aqui. A gente vai farmar Soul Gem para colocar enchente no 100. Então se prepara, lança uma carroça lá pra Downstair e passa o tempo até os Khajiits aparecerem. A vendedora dessa caravana é o que a gente vai usar. Você corre pro spot do baú invisível e luteia todas as Soul Gems carregada e dinheiro daquele baú invisível e depois volta pra caravana. Salva o jogo na frente da vendedora, ruma uma bola de fogo na cara dela e dá load pra resetar. E aí tu consegue farmar o baú várias vezes infinitamente. Ah, mas quanto, Gabriel? Mano, muito, velho, muito mesmo. Eu andei pesquisando um pouco e segundo algumas fontes não tão confiáveis assim, mas ainda assim confiáveis, pra pegar level 100 de Enchanting, tu precisa de pelo menos 261 Soul Gems em média. Então vai demorar pra caralho farmar tudo? Vai! Mas acredite, compensa muito e é claro, tu vai sair daqui ultra milionário ainda. Ao pegar todas as Soul Gems, não esquece de dormir pra aumentar o XP que você ganha, vai pra Whiterun, fala com a ferreira e compra o máximo de ferro e leather strips que tu puder. Não tem desculpa aqui, tu deve ter dinheiro suficiente pra enfiar no... Lembrando sempre de salvar, rumar uma bola de fogo nela e dar load pra resetar o inventário. E assim tu faz, tipo, muitas adagas. Adagas pra caralho! E se acontecer de ficar pesado, faz o seguinte, dropa todas as adagas em stack no chão, tu vai perceber que caiu uma adaga só, mas fica tipo um número indicando a quantidade de adaga que tem ali. Daí tu pega esse item e leva ele segurando o botão até chegar na mesa de encantamento. Se você fizer isso, basicamente, você nega a ideia de você ficar pesado, você consegue carregar isso aqui. Ao chegar em Dragon's Reach, pega todas as adagas e começa a encantar tudo, com qualquer encantamento de arma que tu tiver, até o nível 100 de Enchanting. Meu Deus,
Isso aqui demora e é um rolê. O texto de enchente é que você não consegue upar baseado no valor do item, né? Todos os encantamentos upam a mesma quantidade. O que significa que você vai ter que levar um tempo desgramado pra conseguir botar enchente no 100. E bem, pegou o 100 de enchente, coloca todos os perks na linha inicial até chegar no perk que te dá dois encantamentos e uma peça só. Passa lá na Radiant Raiment em Solitude e compra dois colares, dois anéis, dois casacos e dois chapéus. E além, é claro, de procurar todas as escolas de magia pra desencantar aqui, beleza? Feito isso, vamos fazer dois sets aqui. Um com Destruction e Alteration, que provavelmente vai ser o que você vai mais usar. E um com Illusion e Conjuration, que é pra zerar o custo de mana dessas escolas e poder upar mais rápido. Fazendo o set agora, vamos upar Illusion, Conjuration e Alteration pro máximo. Pra Illusion, não tem segredo. É só você ficar castando a spell Muffle até o nível 100. É muito rápido isso aqui. Na verdade, você precisa chegar só até o nível 90 mesmo, que é pra pegar o Master of the Mind. De resto, whatever. E pra Conjuration, tu acha um morto qualquer aí e fica castando Soul Trap nele. Lembrando que se você usa o patch não oficial, o Soul Trap só funciona em seres vivos. Ou seja, compra um cavalo e casta nele. Mas enfim, funciona nos mortos se você não usa o patch. E pra Alteration, a gente vai pra essa cabaninha aqui do mapa, chamada Headwaters Den, nome muito bonito. Próximo de Riften. Aqui é onde você vai achar uns vampiro traficante de escuma diferenciada, que é uma escuma de sangue que te deixa com um status de vampirismo muito louco. Então, entra lá como homem da lei e limpa todo mundo lá dentro. Até chegar na sala com os tonéis de cachaça vampírica. Lá, você cai e vai pra direita, pega o livro de magia Telekinesis dentro de uma jaula. Pegou a magia, vai pra Riften e joga qualquer tralha que tu tiver no chão. Levita ela com a magia. Enquanto você usa o set pra ter Alteration no custo zero, lembrando, isso é muito importante, senão o bug aqui não vai funcionar. Enquanto tu estiver levitando, abre o menu e dá Fast Travel pra Solitude. Com isso aqui, tu vai spawnar do outro lado do mapa, com Alteration já no nível 100. Muito fácil. Inclusive, você pode legendarizar essa skill pra upar ela de novo e assim ter perk infinito pro seu mago. É muito OP. E dá pra fazer uma brincadeira muito louca com isso aqui, cara. Com isso aqui, agora sim, vamos distribuir os pontos em todas as árvores. Na árvore de Conjuration, segue pela esquerda da árvore até o Twin Souls. Na árvore de Illusion, se quiser pegar todos os perks mais da direita da árvore, até o Master of the Mind, vai ser muito útil, porque agora você vai poder usar a magia de Illusion em basicamente qualquer coisa. Pega o Impact na árvore de Destruction, muito importante. E na árvore de Alteration, todos os pontos em Mage Armor, Magic Resistance e Atronet, para ganhar uma resistência braba. Com isso, volta lá no colégio e compra as magias que tu quiser com os professores. Recomendo pegar a Ebony Flash e Paralyze com o Tolfdir e o Summon dos Dremora Lord com o Finis. Lembrando que se você quiser, sinta-se à vontade para pegar as magias mestre com todos os professores aqui. É só iniciar a quest com qualquer professor da escola respectiva que tu quer as Master Spell. Lembrando que tu vai precisar ter treinado no máximo com aquela escola de magia, né? Tá com nível 100. E bem, depois que tu terminar tudo isso aqui, você tá com um set de Destruction zerada, uma Ebony Flash que te dá 300 de armadura e dois Daedras que sozinhos limpam uma dungeon inteira pra você. Além de conseguir usar qualquer magia de Illusion em qualquer coisa. Detalhe aqui, se tu fizer a quest das magias mestre de Alteration lá com o Tolfdir, tem uma magia chamada Dragon Skin que te dá literalmente 80% de redução de dano, que é basicamente o máximo do jogo. Ou seja, tu consegue tankar tudo com um hobbyzinho de zero de defesa, é muito OP. Eu gosto de fazer isso porque, no meu conceito, eu prefiro os magos usando hobbyzinho. Eu não sou muito fã daquela ideia do mago super armadura pesada com altas paradas da Edrica e, sei lá, não combina com mago, saca? Eu sou muito mais usar magia pra tankar usando a roupinha de pano e algodão, é muito mais legal. De resto é isso, sinta-se à vontade destruindo o jogo de mago. Valeu, falou e fui!